Amor, daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última. E cada filho seu como se fosse o único. E atravessou a rua com seu passo tímido. Subiu a construção como se fosse máquina. E ergueu no patamar quatro paredes sólidas. Tijolo com tijolo num desenho mágico. Seus olhos embotados de cimento e lágrimas. Sentou pra descansar como se fosse sábado. Comeu feijão com arroz como se fosse um príncipe. Bebeu e soluçou como se fosse náufrago. Dançou e gargalhou como se ouvisse música. Tropeçou no céu como se fosse um bêbado. E flutuou no ar como se fosse um pássaro. E se acabou no chão feito um pacote flácido. Agonizou no meio do passeio na Atrás deja dos hijos bastardos, una amante esposa y apenas dos sorbios de vino. La música aún suena mientras su cuerpo se precipita ingrávido hacia el asfalto.
La multitud se agolpa a la orilla de su cuerpo inerte. Lo miran a través del cristal. Flácido, trágico, lógico. A las 9:30 se le da por muerto. Muere a contramano, jodiendo el tráfico. Muere una contramano atrapaleando tráfico.